Olá pessoal, eu sou o professor Paulo Gonella, da Universidade Federal de São João del Rei, no campus de Sete Lagoas, e eu estou aqui para falar um pouquinho para vocês sobre a Serra do Padre Ângelo e os campos rupestres do leste de Minas Gerais, essas áreas historicamente negligenciadas em estudos de biodiversidade, e que a gente tem ajudado em trabalhos recentes não só a revelar um pouco dessa biodiversidade, mas também a colocar essas áreas em contexto. Dentro do campo rupestre, né? Essas áreas que historicamente nunca apareceram nos mapas de campo rupestre ou nunca foram entendidas como tal, e a gente tem ajudado a entender um pouquinho a paisagem, né? E a biodiversidade dessa região. Como vocês não estão me vendo, eu coloquei aqui uma foto só para vocês terem uma ideia, né, de quem está falando com vocês. Eu estou aqui coletando no topo da Serra do Padre Ângelo. E a história, né, do entendimento, né, dessas serras e da descoberta da biodiversidade dessas serras se confunde um pouco com a descoberta da Drosera magnífica, né, essa espécie de planta carnívora que eu descobri em 2013 graças a essa foto postada no Facebook. Em 2015 a gente descreveu essa espécie nesse artigo, essa espécie que até hoje é conhecida só de uma população no topo dessa montanha, né, a Serra do Padre Ângelo. E um aspecto muito curioso que a gente já destaca nesse trabalho é que essa espécie ela pertence a um grupo de espécies até então endêmica da Caryaea do Espinhaço, né, dos campos rupestres da Caryaea do Espinhaço. Ela é mais proximamente relacionada a uma espécie que é conhecida aqui da região Diamantina até Grão-Mogol e outra endêmica da Serra do Caraça. E uma coisa que chamou muito a atenção quando a gente descobriu essa espécie foi que ela ocorre nessa serra, então a cerca de 200 quilômetros em linha reta aqui da Caryaea do Espinhaço, no leste de Minas Gerais, próxima à divisa com o Espírito Santo, né? Uma área que até então era bastante desconhecida, né? Uma grande lacuna mesmo de conhecimento. Essa descoberta então colocou, né, essa região em destaque, né? Chamou, deu bastante notoriedade a essa serra. Aqui a gente vê, né, então uma serra quartzítica com afloramentos de rocha, né, entremeados aí por campos arenosos, também alguns capões de mata. Essa serra então ganhou grande notoriedade, né, chamou bastante atenção aí até então, porque também é uma área que até hoje ainda não é uma área protegida. A essa descoberta se seguiram várias outras que foram também mostrando, né, outras áreas de campo rupestre na região, como por exemplo essa espécie de cresta, essa asterácea, né, que foi descoberta no Parque Estadual de Sete Salões, e que tem também as suas espécies mais próximas aqui na Caryaea do Espinhaço, né, no norte da Caryaea do Espinhaço, em Minas, e também na Chapada Diamantina, mostrando mais uma vez esse padrão bastante curioso, né, esse padrão de junto, né, de ocorrências de espécies de campo rupestre aqui no leste de Minas. Outra descoberta muito legal foi essa da ocorrência, né, dessa ave, a Embernagra longicauda, o rabo mole da serra. Essa espécie até então conhecida só também de registros na Caryaea do Espinhaço, e que foi registrada no Pico da Aliança aqui no leste de Minas Gerais também, né? Então, mostrando aí, colocando mais uma área em evidência. Graças às fotos, né, que aparecem nesse trabalho e também às coletas que foram feitas nessas primeiras expedições para a região. Em 2018, nesse trabalho do falecido professor Renato Melo Silva, lá da USP, foi confirmado que essas velozes, né, que a gente observava na região, velozes bastante altas, na verdade são a mesma espécie, que até então só era conhecida da Serra do Cipó, tá? Então, mostrando mais uma vez um padrão muito curioso de disjunção. E mais uma vez mostrando, né, uma biodiversidade típica do campo rupestre central, né, da Caryaea do Espinhaço, ocorrendo ali no leste de Minas Gerais. Então, como eu falei, essas serras, elas são historicamente bastante negligenciadas, né? Elas não aparecem no mapa de áreas prioritárias para conservação. Então, esse aqui é um mapa que delimita, né, as áreas prioritárias para conservação em Minas. E a gente vê que essas serras, né, que estão aqui nessa lacuna, né, nessa parte que não tem nada delimitado, são historicamente bastante negligenciadas, justamente pela falta de coletas, né? É uma área que é uma lacuna completa. De coletas, e por conta disso a gente não sabia até então o que lá ocorria, para poder delimitar também ela como uma área de importância biológica para conservação. Mas só para destacar, né, o quanto que essa área tem de potencial, a gente sabe que o campo rupestre é caracterizado por um enorme índice de endemismo, sobretudo, né, de microendemismos, aquelas espécies que ocorrem só em áreas bastante específicas, com populações bem reduzidas localizadas. E isso ficou bem evidente, né, nas primeiras coletas que a gente fez na região. Então, só nas duas expedições iniciais,
que eu e meus colegas fizemos em 2013 e 2014 na área. Além da própria Drosera magnífica, foram descobertas outras 7 espécies que já foram nomeadas, né, ou que estão quase em processo aí de serem nomeadas, mostrando, né, o enorme potencial e como essas serras ainda são bastante desconhecidas, né, como a biodiversidade dessas serras ainda é bastante desconhecida. Então, essas serras, né, esses três complexos que eu falei, eles fazem parte da Formação João Pinto. Essa é uma formação de quartzitos do Neoproterozoico, que emergem na forma dessas serras aqui no leste de Minas, né, do Vale do Rio Doce. E, como eu falei, elas não aparecem no mapa do campo rupestre, né? Então, esse trabalho clássico que mapeia as áreas de campo rupestre, essa área não aparece dentro desse contexto, justamente pela falta, né, de conhecimento até então que existia sobre essa área. Então, essas áreas de campo rupestre, elas estão inteiramente inseridas dentro do domínio da Mata Atlântica, numa área antes ocupada majoritariamente por florestas estacionais semideciduais. E elas estão organizadas, né, essas áreas de campo rupestre estão organizadas basicamente em três grandes complexos, né, a Serra do Padre Ângelo, Pico da Aliança e o Parque Estadual de Sete Salões, além de outros fragmentos menores, né, outros fragmentos satélites menores que ocorrem na região. E outro aspecto muito interessante que traz aí um aspecto bem interessante de biogeografia também, né, de relação entre essas áreas cupícolas, é o fato de que essa área ela está inserida dentro do domínio dos Enseobergues graníticos, né? Então, essa região do Espírito Santo, Rio de Janeiro e leste de Minas, é conhecida como a terra dos pães de açúcar, né? Graças ao predomínio dessa paisagem de afloramentos graníticos. E aí a gente tem essas áreas, né, de afloramentos quartzíticos ali, com alguns padrões bem interessantes de ocorrência, de troca, né, de biota entre esses dois tipos de rocha. Então, aqui, né, num recorte em que a gente vê o uso do solo, um recorte mais específico, né, do município aqui de Conselheiro Pena e Alvarenga, principalmente, a gente vê, né, aqui as áreas urbanas desses dois municípios. A gente tem, então, né, as áreas naturais destacadas aqui em verde escuro e roxo, as áreas florestadas em verde escuro e as áreas campestres em roxo. E a gente vê, né, que essa área ela foi bastante devastada, né? Então essa parte marrom toda aqui mostra as áreas transformadas em pastagem, sobretudo, e aqui as áreas em verde claro, as áreas de silvicultura, né, plantação de eucalipto. E aí a gente vê como está organizada, né, essa paisagem de campos rupestres do leste de Minas, bastante fragmentada, na Serra do Padre Ângelo, que é formada por esses dois maciços. Aqui a Serra da Aliança, que tem o Pico da Aliança. E aqui os campos rupestres inseridos dentro do Parque Estadual de Sete Salões, que é a única área protegida nessa região toda. Além disso, né, aqui não está discriminando os afloramentos quartzíticos dos graníticos. A gente tem alguns complexos de afloramentos graníticos, que são o complexo da Palestina, do Rochedo, que está aqui nessa região, e da Pedra de Santa Rita, mostrando aí, né, a enorme proximidade entre esses dois tipos de afloramentos de rocha. Então, aqui só para mostrar para vocês, né, o complexo Palestina, esse complexo de enseobergues graníticos que chega aí por volta de 1.000 metros de altitude, no município de Pocrane. Aqui a Pedra de Santa Rita, no município de Santa Rita do Itueto, também mais um enseobergue granítico, né, com uma paisagem bem diferente. E entremeado com essas paisagens graníticas, a gente tem o Pico da Aliança, aqui no município de Alvarenga, que chega por volta de 1.400 metros de altitude, e a Serra da Aliança, né, associada, também com várias áreas de campo rupestre. O Parque Estadual de Sete Salões, que, como eu falei, é a única área protegida da região, que abriga aí a Serra do Boiadeiro e a Serra da Onça, as duas serras quartzíticas, né, com essa paisagem bem interessante, né, de afloramentos quartzíticos, com uma paisagem típica, né, dos campos rupestres. Aqui mais uma imagem, né, mostrando a Serra da Onça com os afloramentos, né, de rocha quartzítica entremeados aí por áreas de capões de mata, uma paisagem também, né, bem típica dos campos rupestres que a gente conhece na Caldeira dos Pinhaços. Aqui, só para destacar, né, um aspecto, como eu falei, que chama muita atenção, essa é a única área protegida dessas áreas de campo rupestre do leste de Minas,
mas é uma área extremamente mal coletada, né? Uma área subamostrada. Isso está claro pelo número de coletas, né, de registros. Então, uma rápida busca no SpeechLink mostra que o Parque Estadual de Sete Salões conta aí só com 200, pouco mais de 200 registros, né? Isso inclusos plantas e animais, mostrando que mesmo essa área protegida é uma enorme lacuna de conhecimento que precisa ser melhor explorada para entender o que de fato essa área está protegendo. E por fim, a Serra do Padre Ângelo, que é formada por esses dois complexos, o Pico do Padre Ângelo, que chega aí a 1.550 metros de altitude, né? E a Serra do Pinhão, que tem o ponto mais alto aqui no Pico do Sossego, a 1.600 metros. Então, a Serra do Padre Ângelo abriga aí as áreas mais elevadas desses complexos, né, da Formação João Pinto. E também é até o momento, né, por conta dos nossos trabalhos, a área também mais bem amostrada, mais bem conhecida em relação à sua biodiversidade. A Serra do Pinhão, ela recebe esse nome justamente pela ocorrência de araucárias, então já é conhecido, já é registrado na literatura desde a década de 40 e 50, a ocorrência das araucárias nessa região, sendo então conhecida aí como a região do extremo norte, né, a população mais ao norte de araucárias, conhecida de ocorrência natural. Curiosamente, né, na década de 75, teve esse trabalho que levantou a ocorrência, né, que registrou a ocorrência das araucárias ali na região, e na época foram registradas menos de 80 árvores, né? E hoje em dia, esse número é cada vez menor. Hoje em dia, a gente registra menos de 20 árvores remanescentes na Serra do Pinhão. Isso por conta, né, das ameaças aí essa população sofreu, né, sobretudo pela transformação da paisagem em pastagens, e plantações de eucalipto, e também pelo fogo, né? Já nos trabalhos de 75, é destacado a pressão do fogo sobre essas populações, sobre essas áreas aqui. O fogo muito utilizado para renovação de pastagem, né, e conversão da terra, e até hoje continua sendo um problema bastante sério nessa população, que está cada vez menor e que já sofre praticamente de uma extinção funcional. Bom, as explorações, né, nessa área, elas, como eu falei, têm a ver muito com a Drosera Magnífica. No ano passado, eu iniciei esse projeto, financiado pela Fundação Mohammed Bin Zayed, para justamente cobrir essa lacuna de conhecimento, né? Então, usando a Drosera Magnífica como espécie bandeira, essa espécie que é avaliada como criticamente ameaçada, e que não é protegida por nenhuma unidade de conservação, usando ela como bandeira, né, uma espécie bastante chamativa, a gente propôs esse trabalho para realizar um inventário da serra, não só de flora, mas também de fauna, e coletar dados então que subsidiassem a criação de áreas protegidas na região. Tá? Então, nesse último ano a gente tem avançado muito, né, com mais de 1.500 espécimes coletados, então é a área mais bem amostrada até o momento na região. A região toda da Formação João Pinto teve só na última década 19 espécies novas descritas, né, de espécies bastante restritas e todas elas de uma certa forma avaliadas como ameaçadas. E além delas, né, esse trabalho, né, desse último ano revelou aí pelo menos 11 potenciais espécies novas que estão sendo descritas, né? Então a área ela tem um potencial gigantesco, conforme a gente vai explorando e conhecendo melhor essa biodiversidade. E não só isso, né, mas essa área, como eu falei, tem mostrado cada vez mais um padrão muito curioso de junções com a cadeia do espinhaço. Isso tem sido mostrado, né, não só nos trabalhos que a gente já tem publicados, né, como aqui a Drosera Magnífica, que eu falei para vocês, aqui um outro trabalho que a gente publicou esse ano, também mostrando, né, que uma espécie nova também tem espécies mais próximas aqui na região da Serra do Cipó. E também outra espécie aqui, esse Pepalanthus, essa espécie de sempre-viva, também mais uma vez mostrando esse padrão bastante curioso de disjunção de linhagens típicas da cadeia do espinhaço. E isso tem se repetido cada vez mais, né? Então, várias espécies ocorrem disjuntamente na área, ou tem espécies mais próximas ocorrendo na área,
mostrando aí essa área toda da cadeia da Formação João Pinto como sendo uma área bem interessante para estudos biogeográficos, para a gente entender o que está acontecendo com essa biota, né, como que ela foi para lá e quantas vezes ela foi para lá. Além disso, né, também, como eu falei, a gente tem feito inventário de fauna, das espécies da fauna, então vários registros bem interessantes têm aparecido, né, graças aí à colaboração de pesquisadores, como a Thaís, que tem feito o trabalho com herpetofauna, a Gabriela, que tem feito trabalho com avifauna, e também a gente tem coletado dados da entomofauna, né, que são feitos aqui por diversos tipos diferentes, né, diversos métodos diferentes de coleta, feitos pelo Danilo e pelo Pedro. Esse trabalho continuado que a gente tem feito também no último ano tem ajudado a gente a acompanhar alguns aspectos, né, de pressões de ameaça que essa região tem sofrido. Entre eles, esse incêndio bastante severo que atingiu a área em outubro, né, uma época no final da época seca, incêndio que foi criminoso e que devastou boa parte da paisagem. Então a gente tem podido acompanhar um pouco, né, de como que era antes e o que tem acontecido depois desse incêndio. Aqui, né, em fevereiro desse ano, a gente vê a recuperação das espécies, mas ao mesmo tempo os efeitos, né, bastante severos que esse incêndio causou. Aqui, durante, né, o incêndio, a gente esteve lá também para acompanhar. Então, a serra, como eu falei, ela tem uma ocorrência bem grande de velozes gigantes. O impacto nessas velozes também é bastante severo, embora elas tirem proveito, né, do fogo para a floração. A gente tem uma mortandade bastante elevada, né, tanto de espécimes antigos quanto de espécimes jovens. E quem sobretudo sofre com esses incêndios são os capões de mata, né, que acabam perdendo boa parte da sua borda, que depois sofre um efeito de borda bastante severo, né, com ocorrência aí de lianas, invasão de samambaias e o aumento da luminosidade, que acaba prejudicando bastante essas espécies de mata e acabam perdendo espaço, né, para as espécies das áreas abertas. Então, como eu falei, embora algumas espécies elas tirem proveito, né, desse incêndio, como é o próprio caso da veloza gigante, que floresceu em massa depois desse incêndio, várias outras espécies invasoras também se beneficiaram bastante, sobretudo a samambaia, né, o Pteridium aquilino, que já é uma espécie que causa bastante problema na região. Ela avança sobretudo sobre áreas florestadas, então esses capões de mata acabam perdendo espaço para essa samambaia, que não deixa, né, com que essas áreas avancem, elas cresçam, não deixa que nenhum outro tipo de espécie acabe ocorrendo na mesma área, né? Elas sombreiam bastante a área e também tem um potencial aí alelopático muito forte. E outra espécie que também já é um problema bastante severo e que acaba avançando é o capim-gordura, né? A Amelinis minutiflora, capim meloso também conhecido, que já é um problema bastante severo na Serra do Padre Ângelo e que avança bastante com o fogo, né? Ele deixa um banco de sementes muito grande e acaba retornando com muita força depois do fogo, tomando novas áreas. Isso acontece, sobretudo, como eu falei, pela fragmentação, né? Então, essas áreas de campo rupestre, elas eram antigamente contornadas aí por áreas de floresta estacional semidecidual, que foi severamente suprimida, e deu lugar a pastagens ou a plantações de eucalipto, ou acabou sendo tomada aí por samambaias, né, que impedem aí a ocupação dessa área para outras finalidades. Então a gente vê aqui essa área, né, adjacente à Serra do Padre Ângelo, já bastante detonada e fragmentada, sofrendo essas pressões de ameaça. Outra pressão de ameaça bastante severa, né, que essas espécies sofrem, sobretudo essas comunidades que ocorrem no topo da montanha, são os efeitos das mudanças climáticas, né? Então essas espécies elas estão adaptadas a nichos bastante específicos de temperatura e umidade, e com o aumento das temperaturas e também o aumento da aridez, né, a redução do índice pluviométrico, essas espécies elas estão aí fadadas a eventualmente acabarem desaparecendo. O caso da própria Drosera magnífica, né, que ocorre só em áreas bastante elevadas, né, num envelope climático bastante específico, e que essas mudanças climáticas ameaçam severamente essas espécies aí de topo de morro a desaparecer.
Por fim, né, a área ela tem, né, o próprio Sete Salões, ele recebe o nome justamente por conta da presença de cavernas. Esses afloramentos todos de rocha quartzítica tem várias cavidades naturais, né, várias cavernas que abrigam também uma diversidade ainda completamente desconhecida. Então, mais uma área de potencial importância biológica e que também não, em grande parte, né, ainda não está protegida. E também, né, tem diversos atrativos naturais aí que poderiam ser melhor explorados e melhor protegidos se essas áreas fossem conservadas, né? Aqui, só alguns exemplos, né, de cachoeiras que são usadas aí para banho na região da Serra do Padre Ângelo, mostrando, né, o potencial não só biológico, mas também para o turismo que essas áreas poderiam explorar se fossem melhor preservadas. Então, pessoal, eu espero que essa apresentação tenha mostrado um pouquinho, né, para vocês o que a gente tem trazido de informações sobre essas áreas de campo campestre do leste de Minas Gerais, essas áreas todas que ainda são enormes lacunas de conhecimento, tanto da ocorrência quanto da ecologia, quanto da conservação. E eventuais dúvidas que vocês tiverem, vocês podem procurar pelo meu e-mail. Totalmente à disposição. E mais uma vez eu agradeço imensamente a atenção de vocês e a oportunidade de estar aqui falando sobre essas áreas tão interessantes.